Na tarde da última sexta-feira, dia 14, uma mulher foi encontrada por uma moradora de Pouso Redondo na rodoviária do município. O nome dela é Shirley Cristina. Segundo Shirley, ela percorreu o caminho de bicicleta de Itajaí até Pouso Redondo. Relatou ainda que chegou a ser agredida no caminho. Ela teria saído de casa depois de um desentendimento familiar, mas após a família ter restabelecido contato neste final de semana, Shirley desapareceu e agora a família é que está buscando encontrá-la. Quem tiver alguma informação do paradeiro de Shirley Cristina pode entrar em contato através do telefone 47 996 83 92 04. Rede Web TV, a sua TV online.